Jornada Esportiva da Grande FM. Acompanhe nossas transmissões ao vivo das principais competições e eventos. Matou, vai marcar, tá aberto, pintou, tocou, gol! Jornada Esportiva da Rádio Grande FM. A rádio de todos os esportes. Você ligado na Grande, assista agora os melhores momentos. www.primeiralinhams.com.br, o timaço do Carlinhos. Atenção, torcedor aqui no Douradão, autoriza o árbitro, a bola tá rolando, rola a bola, tá rolando para Sete Dourados e Corumbaense. O Sullivan tocou errado, vem na bola, Anderson, ponta direita, a bola vai sobrar ali no ataque, ainda vai sobrando pro time do Sete Dourados. Ricardinho faz o domínio, fez o giro, carregou a bola para dentro da área, atenção, chega a zaga para fazer o quadro, agora o toque pro gol, chega um pouquinho atrasado o Rafael Douglas. Olha o Anderson, jogada bonita, individual, coloca na frente, foi parado no baile, parou, é falta, linha vai pra batida, a torcida vai com ele, ainda vem Sete no começo do jogo, levantou para dentro da área, vem de cabeça, tira, corta a zaga, vem para fora, escanteio. Robson desceu pela direita, cruzamento para dentro da área, bola perigosa, chega Renan, bate nela, põe pra fora, na verdade o Magno vem na cobertura, põe pra fora pro Juninho, bate de primeira aqui na ponta esquerda pelo Ricardinho que domina, marginal na esquerda, encarou a marcação do zagueirão Sullivan, vai embora Ricardinho pra entrada da área, bola passa em diagonal, passa por entre os zagueiros, passa também na frente do Edu Salles e vai pela linha de fundo. Que lance que levanta a torcida. Ricardinho domina a bola, tá no campo de ataque, ele tenta jogar de individual, foi desarmado, veio Sullivan, foi parado com falta, parou o jogo ali, marca falta o árbitro Anderson, Ricardinho, atenção, partiu pra bola, é o Ricardinho, vai embora, uma bomba, o goleiro pega, larga, não segura o goleirão Alex, uma bomba do jogador Ricardinho, tiro fortíssimo, o goleirão fez a defesa, aí está jogando o contra-ataque, olha o contra-ataque, está aberta a zaga do Sete, domina, recolhe, lá vem embora, ele volta pro gol, passa a bola esquerda do goleirão Éder. Placar de 0-0, quase 30 minutos e o jogo, Felipeto. É, o Sete continua pressionando, continua tendo a maioria das ações e o Corumbaense é rápido só nos contra-ataques, como agora. Lá vem Corumbaense descendo com perigo, bola tocada pro gol! Minutos de jogo, Elivelton no contra-ataque, abriu a defesa, o toque forte na meia direita, um contra-ataque fulminante, Elivelton, vai embora, atenção, acionado, Juninho vai embora, cruzamento, saiu para dentro da pequena área, baixo, mergulha, firme, pega e não larga o goleirão, coloca ordem aqui pela direita, suspende a bola para o campo de ataque, ela vai saindo torta, quem sabe o último lance aqui no setor ofensivo, lado esquerdo para a equipe do Sete Dourados, o árbitro nem espera a batida ali, viu? Acena para o centro do gramado e determina, final de primeiro tempo, aqui no Douradão, 7-0, Corumbaense tem um, Thalita Andrade, Rogério Vidimantas. Pegando aqui no Elivelton, o autor do gol aí do time do Corumbaense, ele que fez o terceiro gol aí no time do Sete. Elivelton, muita sorte aí contra o time do Sete. É o método do trabalho, né? Vem trabalhando, apesar que não tá vindo com resultado, mas nós tá fazendo isso por nós. Vai dar a vida até o último jogo, passei com os resultados positivos pro Corumbaense. Tá aí a palavra do Elivelton, autor do gol do time do Corumbaense. Do lado do Juninho aqui, principal homem de criação do Sete, jogadas não estão saindo, Juninho. Repetindo aquela história de Corumbá, cria, cria e acaba levando o gol no contra-ataque. Cadê? Os caras chegaram meia vez no nosso gol, nós tomamos gol, cara. Brincadeira, todo jogo é isso, pô. Que conversar no intervalo? Vamos ver o que a gente vai falar no intervalo aí. Pra voltar melhor, pô. Então, tem que matar os caras, pô. E tá chegando, nunca fala o gol, pô. Tá certo, o Juninho. Mas se não conseguir o segundo gol, o Corumbaense que não quer aqui é tomar um gol. Ou seja, vencer a partida por 1-0. O árbitro autoriza. E a bola já está rolando para o segundo tempo do jogo. Segundo tempo, 45 minutos decisivos para o time de Dourados. Sete de Dourados e Corumbaense já estão correndo atrás da bola no segundo tempo do jogo aqui no Douradão. Vai para a batida, que perigo, levantou na segunda trave. Éder dá um tapa nela, põe para fora. Tinha endereço certo, a batida do Elivelton. O público tem que saber. Lá vem o Sete descendo, atenção, aperta muito o Sete de Dourados em busca do empate. Olha a bola solta pelo meio, vai fazer o
Rogão, olha o gol acontecendo, bola batida pro gol, vai pra fora! Brasil Logística, transportando progresso e aproximando o futuro, telefone 34248293, encaixa o traseiro, toda a equipe, olha a bola solta, vem descendo o time do Corumbaense, não tá valendo nada, pá! Já marca a falta ali, a bandeira tá marcando impedimento, na verdade. O pessoal que tá na branca, existiu o impedimento, Thalita? O Neto ganhou ali pra cima do Magno, acabou até finalizando ali no gol, mas o Bandeira lá já tinha marcado impedimento pro time do Sete. Silva, não posso afirmar aqui se foi impedimento ou não. Bola vem aqui com o jogador Magno, abriu pro Canu, apostou Ferreira pela direita, o Canu vai embora, o Canu grande, jogada, parou, ainda Canu faz o domínio, recolheu, encosta, a bola vem com a Negrete, vai acontecer ali um lance sensacional de ataque, quem sabe o empate tocou pra ninguém. Mas o problema é o seguinte, quando o Corumbaense rouba uma bola e parte para o contra-ataque, fica muito vulnerável o meio-campo do Sete. E aí leva perigo. Alô, Ângelo Ximenes, tá ligado? Cirilo também. Olha a bola solta, atenção pela direita, o Netão vai embora, bateu cruzado pro gol, a bola vem em cima do goleiro que agarra firme. Robson e Wellington. Olha a bola solta na direita, atenção pra entrada da área, no gol. Vai chegar o Sete, olha a bola, vai entrando. Subiu a bola, saiu do goleiro Cano, subiu também com o zagueirão e a bola vai para o Barbante. Empata o jogo na marca de 15 minutos do segundo tempo. Futebol com emoção é com Silva Júnior. Arranca pro campo de ataque, põe bola na frente, número 11 carregou em alta velocidade, Elivelton vai pro chão, é um árbitro, marca falta. Dois passos do paraíso, lá vem descendo o Corumbaense, essa bola batida, pega o goleiro. Bola na esquerda, olha o 7 dentro da área, domina a bola, Cano com dificuldade, encosta, deixa para Douglas Rafael, ele abre um pouco mais atrás, a bola vem de longe. De jogo do segundo tempo da intermediária, ele pega um chute violento demais, pé direito, a bola saiu do goleirão, vai para Barbante, a torcida vai com ele, levanta, olha o grito da torcida no Douradão. Domina a bola pela direita, tá solta outra vez, Luiz Miguel faz jogada bonita, coloca na frente, opa! O Bispo vem com tudo, recebe cartão amarelo ali, Juninho vai pra batida de falta, escanteio de mangas curtas, a torcida vai com ele, levanta o torcedor ouve a grande FM, o Juninho vai pra batida, deixa atrás o Magro, direto pro gol, passa a bola sobre o gol, vai pela linha de fundo! www.primeiralinhams.com.br. Alô, Carlinhos, tá ligado na grande FM. É falta pro 7 de Dourados. Anderson vai pra batida de longa descença. Uma bomba, pega no gol! De novo, uma porrada de pé direito, é o segundo dele, é o terceiro do Sete, a torcida vai com ele, uma bomba de pé direito seco, vai pro Barbante, a torcida foi com ele, a torcida sai de alma lavada do Douradão. Anderson, 26 minutos, canto baixo, lado direito, o goleiro foi nela, mas não deu não. Placar de 3-1, olha o Luiz Miguel, dominou, recolheu, cresceu, vai embora, tocou pro tumulto, vem pra pegar o goleiro, agarra firme o goleiro Alex, que acompanha também o Campeonato Paulista, as outras informações de todos os campeonatos que acontecem e todas as modalidades esportivas. Sai jogando errado, a zaga caiu, a bola desceu, ela vem descendo, quando faz a jogada por área, pênalti pro 7 de Dourados. Olha o time de Dourados, olha o 7, Cano vai pra bola, vai embora, tocou, pegou o goleiro, defendeu o goleiro.
no... Eu não acredito, o Betão entrou e saiu? É isso mesmo, já você confirma o treino. É isso mesmo, Silva Júnior, o treinador Chaveirinho modificou a equipe aí, colocou o Betão e ele acabou de sair para a entrada do 15 Nenê. Contra ataque do 7 de Dourado, Juninho, beleza de bola pro Luiz Miguel, que domina, faz o carregamento na esquerda, desceu, bateu pro gol! Miguel, 36 do segundo tempo, que pintura de gol, que lance maravilhoso, que lance lindo aqui no Douradão no contra-ataque. O Betão deixou o campo de jogo para a entrada do Nenê, Juninho no cruzamento, está dando contra-ataque de calcanhar, deixou para o Miguel, saiu do primeiro, saiu do segundo, soltou o pé esquerdo na bola lá de esquerdo do goleirão Alex. Miguel de frente com o goleiro, vai fazer mais um, vai embora, tocou! Pro gol, pega o goleiro, não! Placar de 4-1. Pessoal que tá ligado conosco, doutor Eduardo Machado Rocha, obrigado pelo carinho, campão. Akira Oshiro, Jairo Pimenta. Placar de 4-1. Outra ponta pro centro, determina final de jogo. 4 pro 7-1 pra Curumbaense, a vitória do 7. E a vitória é maiúscula. Uma vitória altamente importante para a equipe douradense. Muita vibração, jogadores se abraçando por ali. Realmente muito positiva a situação aqui no estádio Fredo Saldívar nesta data. 4-1 pro 7 Dourados em campo, a Thalita Andrade e o Rogério Vidimanta. Chegando aqui no artilheiro do Canu, que não foi o artilheiro da noite, mas fez o gol que proporcionou essa virada da equipe do 7. Canu, acreditar na jogada ali, pro zagueiro, bola, tudo para dentro do gol, importante para essa virada. Graças a Deus, Deus abençoou, né? Fazia tempo já que tava precisando sair esse gol. Não tinha saído antes, mas veio na hora certa. Na hora que nós mais precisávamos, na hora da virada, na hora da classificação. Acho que o grupo tá de parabéns, né? Segundo tempo excelente. Espero que fique esse espírito desse segundo tempo pra poder correr do campeonato agora. Se a gente, não sei se tá classificado ou não, mas se tiver classificado... É 2-1 na Viraiense. Deus abençoe nós pra gente continuar assim.